Essa é a sua rádio Sementes da Boa Nova. A melhor programação espírita do litoral norte de São Paulo. Boa noite aos nossos queridos ouvintes da rádio Sementes da Boa Nova. Que a paz de Jesus esteja convosco. Estamos transmitindo diretamente do Centro Espírita Joana de Ângeles, Ubatuba, São Paulo. Uma casa mantida pela Associação Espírita Sementes da Boa Nova. E a partir de agora iniciaremos as transmissões ao vivo de nossas palestras, que ocorrem todas as terças e sextas-feiras às 20 horas. Desejamos a todos uma ótima palestra. Paz e luz a todos. Sejam todos bem-vindos. Boa noite aos presentes e aos ouvintes da rádio web Sementes da Boa Nova. Estamos no Centro Espírita Joana de Ângeles, entidade mantida pela Associação Espírita Sementes da Boa Nova em Ubatuba, São Paulo. Temos palestras às terças e às sextas, a partir das 20 horas. Transmitidas ao vivo pela Rádio Web, que poderão ser acompanhadas no seguinte endereço: www.sementesdaboanova.org. Nesses mesmos dias, durante as palestras. Desculpe, meus irmãos. Temos palestras às terças e às sextas, a partir das 20 horas. Nesses mesmos dias, durante as palestras, ocorre a evangelização infantil, que atende a crianças de zero, de 4 a 13 anos. Temos também o atendimento fraterno às terças e sextas, das 18 horas às 20 horas. Aos interessados, temos uma livraria e uma biblioteca com empréstimos de livros aqui ao lado na recepção, que funciona todos os dias, das 18 às 20h. Temos também cursos referentes à doutrina espírita. Às segundas-feiras, das 19h30 às 21h, o Livro dos Médiuns. Às terças-feiras, das 18h30 às 19h45, a Gênese. Às quartas-feiras, das 18h30 às 19h45, o... O Livro dos Espíritos e Evangelho Segundo o Espiritismo. Nossas obras assistenciais abrangem o preparo da sopa aos sábados, a partir das 15 horas, e sua distribuição aos moradores de rua às 19 horas. Entregamos também mensalmente cestas básicas às pessoas carentes da região. Por isso, aceitamos doações de alimentos para compor as cestas e voluntários para ajudar no preparo da sopa. Recados especiais: aos sábados, temos um encontro da mocidade com adolescentes a partir de 14 anos e também um grupo de psicografia ao qual lerei uma mensagem. Trabalhador espírita. A comunhão entre os espíritos do bem se manifesta em largas faixas de entendimento e de razão. Na seara de Jesus, o operário compõe para si aquilo que seu íntimo manifesta em seu campo de ação. Não basta apenas a vontade da empreita, é necessário o projeto e a execução. Ao projeto damos por entender toda a filosofia evangélica cristã a nós apresentada por volta da passagem de nosso mestre. Da vontade tiramos a força motriz responsável pela renovação íntima de cada um. E da execução, Colocamos em prática, através do esforço, suor e sofrimento, a sementeira de nosso progresso. Toda a ação divina nasce de Sua vontade magnânima, mas, acima de tudo, manifesta-se através de Suas infinitas obras. Na incessante criação do universo, temos o um exemplo maior para nossas vidas. Vivemos em glória quando depositamos nossas felicidades no desenrolar de atos, gestos e atitudes pautadas na mais pura caridade vivemos nosso inferno astral quando transferimos essa energia nas realizações mais imediatistas o realizar de tarefas nem sempre se sucedem como pretendemos mas sim com certeza na nuência, Da anuência divina. Os trabalhadores de boa vontade devem preocupar-se no agir e no fazer, cabendo ao Altíssimo o rumo e os objetivos. Nesse dia maravilhoso, observamos em cada um os sucessos e as derrotas. Observamos também o progresso espiritual conquistado muitas vezes a densas lágrimas. Mas, acima de tudo, observamos a vontade superior a se manifestar em cada criatura, onde a vontade e a destinação é do augusto ser. Que a união entre os espíritas se manifeste acima de tudo, através do esforço que cada um deposite em cima desses ideais, não esperando, mas trabalhando. Que o Mestre Jesus os envolva neste dia de imensa alegria para o plano espiritual e para o plano físico. Irmãos, ainda em tempo de chamar a atenção para o quarto CCUB, o Seminário Espírita da Ciência e Educação em Ubatuba, no dia 31 de agosto, vai cair num sábado, das 9 às 13 horas, na Escola José. José Padre de Ancheta. Maiores informações uh, na secretaria. Temos também, agora no domingo, dia 28, evangelização infantil, das 8h30 às 18h30. É, contamos agora, pedimos a presença do nosso palestrante, que veio de São Sebastião, Douglas de La Guardia, por favor. Boa noite. Vamos testar aqui, tudo bem? Acho que tá, né? Aqui. Pra cá, né? Tudo bem. Boa noite a todos. É, com muita honra e muita alegria que aceitei o convite para vir emprestar a minha modesta é, atenção às questões da doutrina para compartilhar com vocês. Que Jesus nos abençoe e nos ilumine, porque hoje falaremos especialmente da sua, da sua participação no processo evolutivo do nosso planeta e de nós todos. Né? E o tema que escolhemos é o um mandamento maior. Que, por certo. Será o ponto alto de todos os ensinamentos que Jesus nos deixou, porque através dele ele nos deixou a síntese de toda a sua informação, do, da, da sua é, revelação, ok? Então, veja bem: nosso propósito é interpretar à luz da doutrina, doutrina dos Espíritos, o mandamento maior que eu acho que todos conhecem na sua literalidade, né? E para que a gente possa abordar o que ela encerra, vamos começar com uma passagem evangélica é, em que o assunto veio à tona e Jesus acabou nos deixando essa imensa esse imenso ensinamento. E eis que um legista se levantou e disse para experimentá-lo, mestre, que farei para herdar a vida eterna? que está escrito na lei? Como leis? Disse Jesus. Ele então respondeu: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, com toda a tua força de todo o teu entendimento. E ao teu próximo como a ti mesmo. Jesus disse: Respondeste corretamente. Faze isto e viverás. Ele, porém, querendo se justificar, disse a Jesus: e quem é o meu próximo? Então esta é a passagem. Né? Jesus, na verdade, é, foi provocado por um, por um dos, dos sacerdotes, né? um, um estudioso da, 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 das escrituras, e testou para saber se Jesus estava à altura de responder aquilo. Mas Jesus aproveitou da sua abordagem para, é, evidentemente, é, exprimir um grande ensinamento, ok? Que nós veremos a seguir. Então veja bem, para falar desse, desse dessa conquista do reino de Deus, né? da, da vida eterna, como se expressava o legista, é preciso que a gente fale um pouquinho sobre os conceitos que ele envolve. No caso, o amor. O que é o amor? O amor é a lei da, de atração para os seres vivos e organizados, segundo Kardec. Né? A, a ilustração mostra bem que o amor não tem fronteiras, o amor não tem preconceitos, o amor não, não, não olha detalhes. O amor é uma expressão de afeto, de respeito e de uma série de outros atributos que faz com que os seres da natureza e entre os quais nós. Seres humanos, né? espíritos em evolução, somos os mais é, somos os protagonistas. O amor é só divino a irradiar-se através de todas as magnificências da alma. Isso é André Luiz falando no livro O Mundo, Mundo Maior. Então veja bem, todas as magnificências da alma. O que é a alma para nós espíritas? É espírito encarnado, espírito em, em processo de evolução. E o amor é o sol divino que se irradia através dessa magnificência que nós todos temos. Ainda, o amor é o sentimento superior em que se fundem e se harmonizam todas as qualidades do coração. É o coroamento das virtudes humanas, da doçura, da caridade. Da bondade. Isso nos diz Leon, Leon Denis no livro Depois da Morte. É, veja bem, nós falamos muito em amor e expressamos muito o amor, mas estamos longe de compreender o que o amor significa. É dizer, se nós pudéssemos colocar em dois extremos os espíritos. É, ignorantes e os espíritos puros, o que é que caracteriza essa diferença? O que é que faz que um possa ser considerado puro e o outro ainda ignorante? É a manifestação do amor que ambos conseguem produzir, conseguem realizar. Nós somos espíritos vivendo no planeta de expiação e provas. Portanto, estamos ainda muito mais perto do começo do que perto do fim. Ainda temos muito de ignorância, de maturidade, ignorância no bom sentido, né? não é no sentido pejorativo. Ignorância significa aquele que desconhece. Ainda temos muito que aprender. Somos ainda espíritos na infância do processo educativo. Então, falar sobre o amor é importante. Porque é ele que nos dará, com certeza, o passaporte para os degraus que a evolução se nos apresenta. Ainda o amor. Amar, no sentido profundo do termo, é o homem ser leal, probo, consciencioso, para fazer aos outros o que queira que se desfaçam. Isso está dito no Evangelho segundo o Espiritismo, por Kardec, no capítulo 11. É compreender sempre, dar de si mesmo, renunciar aos próprios caprichos e sacrificar-se para que a luz divina do verdadeiro amor resplandeça. Na agenda cristã, André Luiz. Vejam bem, são, são palavras, são frases que definem o amor sobre diversos aspectos. Então, o amor é muito complicado, é muito difícil. Quando. Mas eu, eu vou ser alentoso ao final da minha, da minha exposição. Não fiquem preocupados que nós não estamos perdidos. Apesar de ainda não sabermos amar como Jesus nos amou. Né? Então vamos ver, vamos a falar um pouco a respeito do que significa isso. O cristianismo, ou seja, aquilo que Jesus nos trouxe que faz com que estejamos sentados aqui nesta sala esta noite, é uma doutrina que se assenta em dois fundamentos: amor a Deus e ao próximo. Isso caracteriza o cristão. Quer dizer, se você quiser responder se você é cristão, você tem que ter na ponta da língua esta resposta: eu amo a Deus e amo ao meu próximo, né? isso é que nós vamos ver daqui para frente com um Deus imparcial soberanamente justo bom e misericordioso ele fez do amor de Deus e da caridade para com o próximo a condição indeclinável da salvação dizendo de maneira direta e incisiva ele não sugeriu ele não dizia se vocês quiserem se salvar vocês Façam tudo para amar o próximo, amar a Deus. Ele disse: ame a Deus e ao próximo como a si mesmo. Ele foi impositivo. Né? Amai a Deus sobre todas as coisas e ao vosso próximo como a vós mesmos. Nisto estão todas, toda a lei e os profetas. Não existe outra lei. Sobre esta crença assentou o princípio da igualdade dos homens perante Deus e o da fraternidade universal. Ou seja, amando a Deus nós nos colocamos todos como seus filhos, e amando ao nosso próximo nós manifestamos um sentimento divino da fraternidade. Se não tivermos fraternidade, não conseguiremos amar a Deus. Isso vai estar dito aqui, tá? Esses dois mandamentos retratam em síntese dos dez mandamentos recebidos por Moisés ou seja, Jesus sintetizou naquela frase todos os dez mandamentos que foi dito por Deus a Moisés. Amar a Deus sobre todas as coisas é reconhecer que Ele é o Pai e Criador de todos os seres, foi o que eu disse, de todas as coisas existentes no universo. Que devemos adorá-Lo em Espírito e verdade, não por manifestações de culto externo, que é muito comum, né? A gente às vezes, ver a palavra de Deus sendo assacada de maneira absolutamente é, inconsequente, irresponsável e às vezes até para mostrar que a gente adora a Deus, mas na verdade Deus não precisa disso. Deus precisa que você o ame por inteiro, dentro de si mesmo. Né? Amar o próximo como a si mesmo define as normas de relações humanas cujo fundamento é a lei de amor. Esse aqui. É o nosso grande é, objetivo desta noite, tá? Precisamos compreender o que é Deus, o que é o amor, para depois aprendermos o que, que ele espera de nós quando ele diz que precisamos amar o nosso próximo. Vamos falar de Deus um pouco. Deus é, pois, a inteligência suprema e soberana, é único, eterno, imutável, imaterial. Onipotente, soberanamente justo e bom, infinito em todas as perfeições, e não pode ser diverso disso. Isso está em na Gênesis, capítulo 2, da, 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 do Pentateuco de Kardec, né? da obra básica de Kardec. É, veja bem, Kardec perguntou aos espíritos se essa definição, né? se essa definição estava perfeita para definir Deus. E a resposta dos espíritos foi o seguinte: na concepção de vocês ela está. Mas tem mais alguma coisa que a gente ainda não sabe e ainda não estamos em condições de saber, OK? É o Deus Pai da humanidade. Todas as nações, todos os homens são seus filhos. É o Deus em que tudo vive, move-se e respira. Imanente em a natureza e na consciência humana. Ou seja, isso está em Cristianismo e Espiritismo de Léon Denis. É, não sei se todos sabem, Leon Denis foi, foi companheiro de Kardec durante o processo em que ele construiu e codificou a, a doutrina. Okay? E foi um arauto também do, do Espiritismo, porque ajudou, escreveu muitos livros e é uma figura notável. Veja bem, o nosso mundo ainda é muito dividido. Nosso modo de viver implica termos fronteiras. Somos povos, temos nossa cultura, mas não temos uma convivência universal verdadeira. A nossa convivência é uma convivência de conveniências, né? Sejam por que razões forem, os dirigentes às vezes conduzem os povos da sua maneira e nem sempre respeitam aquilo que o povo gostaria que fosse realmente. Mas de qualquer maneira, não podemos descartar que Deus é responsável, ou seja, Ele não é responsável, Ele é o criador de tudo isso. Os homens é que fizeram as divisões, não é? pois bem o amor a Deus pode ser a adoração que origina-se de um sentimento inato como da existência de Deus na verdade adorar a Deus é faz parte do nosso pacote nós somos criados e temos dentro de nós o instinto e o impulso de amar a Deus isso está registrado na história do homem na Terra desde os primatas que eles sempre adoraram alguma uma entidade superior, né? seja a lua, seja o sol, seja a água, seja o vento, seja uma imagem, sejam um deuses que eles inventaram, mas ele, o homem sempre teve a necessidade de ter alguém superior a ele que dirigisse, digamos assim, seus destinos. Essa adoração é, é um sentimento inato, todos nós temos. Ela consiste na elevação do pensamento a Deus. Que é uma maneira como nós adoramos a Deus. Né? É bem verdade que a gente se lembra de Deus muitas vezes na hora do perigo, né? na hora da dificuldade. E precisamos nos lembrar de Deus a toda hora. Não porque Ele precise disso, para que nós nos sintamos gratos por todas as dádivas que Ele nos disponibiliza. Eu vou falar um pouquinho da, do meu conceito sobre Deus, né? Aqui ainda é Kardec no livro dos Espíritos, mas Deus, para algumas crenças, é, é a solução de todos os problemas. Ninguém pode negar que Deus está, certamente, no é o responsável, digamos, para que nós tenhamos êxito naquilo que nós precisamos fazer, que é o nosso crescimento espiritual. Mas Deus, Deus não resolve nossos problemas. Deus não faz por nós o que nós precisamos fazer por nós. Deus coloca tudo à nossa disposição. Mas Deus não perdoa. Assim como ele não castiga. O perdão de Deus que a gente costuma evocar está na disponibilidade e consertarmos os nossos erros tantas vezes quantas forem necessárias, sem nenhuma limitação. O plano espiritual diz que nós, espíritos encarnados, estatisticamente, de cada dez desencarnados, nove fracassam no seu, no seu propósito. E nem por isso Deus os abandona. Possivelmente nós, entre nós, e eu seguramente estou entre esse grupo, temos reencarnado muito mais do que seria necessário. Por causa da nossa maneira de repetir as lições e de errar novamente, e de tornar a pedir a Deus mais uma chance, e Ele nos dá. E vai nos dar eternamente até que nós consigamos. Superar os nossos problemas. Ok? Amar a Deus é buscar o bem supremo, é reconhecer sua bondade infinita, é cumprir suas leis eternas. Aqui, ó, cumprir suas leis eternas. Quem consegue relacionar a dor física ou moral com cumprir as leis eternas? É uma coisa fácil e simples. As dores que se nos acometem são dores escolhidas por nós. Emmanuel, no livro Árvores, Árvores, me perdoe o nome, agora não esqueci, mas ele tem um capítulo que ele escreve que fala assim, perante a dor. E ele começa dizendo o seguinte: meus irmãos, as dores por que passamos são escolhas pessoais que fazemos. As dores são remédios para os males da nossa alma. Aí você diz: Mas o que isso tem a ver com a lei divina? Tem, porque existe a lei de causa e efeito, que é uma lei divina. E se nós precisamos passar por dores, é porque estamos incorrendo na lei de causa e efeito por causa do nosso livre-arbítrio, que é também da lei divina. Deus nos dá o livre arbítrio para fazermos o que bem entendermos, mas não deixa de nos responsabilizar por aqueles erros que cometemos. Percebem? Então, amar a Deus, por exemplo, é aceitar a Sua vontade. Precisamos é, respeitar a vontade divina, especialmente quando a dor nos habita, nos, nos, se nos apresenta. E é um erro achar que posso entregar a Deus a minha dor porque Ele vai corrigir. Ele não vai corrigir, Ele está dando a chance para que você corrija. E você precisa ter essa clareza e ter muita resignação com as dores que nós não conseguimos compreender. Mas com certeza Deus está por trás. E se Ele nos permitiu passar por essa dor, é porque existe uma razão. Como diz Kardec, na base da doutrina dos espíritos, todo efeito tem uma causa. E todo efeito inteligente tem uma causa inteligente. Então é preciso compreender que se nós passamos por um efeito desagradável, certamente provocamos, fomos demos causa a alguma coisa que hoje nos exige a correção, OK? Mas amar ao próximo é um outro capítulo. Amar ao próximo é, pois, abjurar todo sentimento de ódio, de animosidade, de rancor, de inveja, de ciúme, de vingança. Numa palavra, todo desejo e todo pensamento é de prejudicar. É perdoar aos inimigos e retribuir o mal com o bem. Isso foi dito por Kardec nas instruções de Allan Kardec ao movimento espírita. E Giovanni Souza nos traz no livro Tempo de Renovação o seguinte: amar ao próximo é servir, é praticar a caridade essencial, é doar-se, cumprindo os deveres da fraternidade e de solidariedade. A propósito, o conceito de caridade que Paulo nos trouxe, né? às vezes nós não compreendemos, achamos que. Fazer dar, fazer assistência, ou doarmos, darmos esmola, enfim, ajudarmos a quem precisa, é, é uma caridade. Primeiro, não é caridade, embora seja um ato perfeitamente cristão, você ajudar o próximo, qualquer que seja a forma. Mas caridade envolve três conceitos. E se nós não estivermos olhando esses três conceitos, nós não somos caridosos. Ser caridoso é ser bom para com todos indistintamente. É ser indulgente para os erros alheios. Ou seja, conviver com as diferenças, apesar das nossas concepções, dos nossos preconceitos, enfim, das nossas da nossa maneira de ver e de pensar. E perdoar aqueles que nos ofendem. São três coisas muito fáceis de compreender. Concordo que não seja tão fácil de exercer, de manifestar, de cumprir. Meus irmãos queridos, isso é talvez a coisa mais importante que a gente possa falar quando nos reunimos para aprender sobre o que Jesus nos disse. Porque se nós não estivermos fazendo isso, nós não estamos sendo caridosos. E não sendo não sendo caridosos, não estamos amando o nosso próximo. E agora é que vem a história toda. E se eu não amo o meu próximo, eu não estou amando a Deus. Ou seja, eu estou fazendo da minha vida às vezes um cavalo de batalha, construindo a minha família, estou sendo sério no meu, no meu trabalho, sou responsável, sou cuidador, sou disciplinado, né? Enfim, eu eu faço aquilo que a sociedade humana entende como absolutamente certo. Mas isso é só uma lição de casa, não é a tarefa principal que nós viemos fazer aqui. Todos nós temos os nossos problemas, temos os nosso, o nosso karma, que é a bagagem de problemas que estão registrados na nossa mochila de compromissos. E cada um de per si cuida disso. Mas todos nós temos uma missão em comum, que é a transformação moral, a reforma íntima. E a reforma íntima passa por este conceito de caridade essencial. Não sou eu que estou dizendo, eu estou só transmitindo. E me coloco diante desse fato como vocês. Os meus ouvidos são os mais próximos da minha boca, então eu, quando falo, eu escuto primeiro. né Precisamos levar a sério isso, sob pena de jogarmos fora grande parte da nossa tarefa como espíritos em, em evolução. E reencarnação, se houver tempo, eu vou falar sobre isso com vocês. Reencarnação é, um, é uma empreitada muito complexa, muito difícil. Precisamos aproveitá-la. Não podemos desperdiçar a disponibilidade, a solicitude de Deus. Né? Então agora vamos interpretar o texto evangélico. Até agora eu falei de conceitos, né? E aí, se levantou um certo doutor, tal, etc., e perguntou a Jesus. A pergunta feita a Jesus vem de um conhecedor da lei de Moisés. Quer dizer, não era um alguém qualquer, era alguém que tinha autoridade para falar sobre lei divina, né? E revela a intenção de testificar possível contradição doutrinária entre a lei de Moisés e o cristianismo. Quer dizer, o objetivo dele não era nem ouvir a resposta de Jesus como se fosse um ensinamento. Ele queria saber se Jesus não estava ferindo a lei de Moisés. Porque naquele tempo, ferir a lei de Moisés era crime apenado com a morte, com o apedrejamento, etc, etc. Né? Coisa que Paulo fez. Todos conhecem a vida de Paulo de Tasso, né? Já leram sobre a vida dele? E quem não leu, sugiro que leia. Paulo e Estevão, né? Por quê? O que, que ele fazia? Ele era um senhor da lei, da lei mosaica. Ele tinha poder de julgar e condenar. E a condenação, via de regra, era morte para quem descumprisse a lei. Então, o que ele estava querendo era pegar Jesus no contrapé. Sobretudo porque o evangelho renovava e ampliava os ensinos da Torá. Quer dizer, Jesus trazia conceitos novos. Coisas que o povo que compreendia realmente Achava interessante. Mas os senhores da lei mosaica não estavam gostando nada disso. Jesus, então, mantém significativo diálogo com o religioso, registrando o encontro da lei antiga com o amor. Ele aproveita e diz assim: Aqui eu tenho chance de fazer escola. Aí ele, com a provocação, ele. Perguntou para o pro, pro questionador o que está escrito na lei. Como lês? Ou seja, perguntou para ele, se querendo saber se ele sabia o que estava escrito na lei. Né? Aí ele disse que sabia e disse: ó, Jesus, com essas perguntas, revela a sabedoria, ignora a armadilha e promove o atendimento espiritual ao doutor da lei. Ele transformou o inquisidor. Né, que perguntava num um aluno. Com a primeira pergunta, o que está escrito, Jesus fez o interlocutor recordar o ensinamento já aprendido. Quer dizer, se ele tivesse aquilo na memória só como uma informação, ele foi, obrigou ele a repensar no texto que ele diz. Né? E como lê? Porém, o mestre busca a interpretação pessoal do religioso, o nível de entendimento que ele tem sobre o assunto. Agindo dessa forma, percebe as carências e necessidades daquele que o interroga. E a partir deste piso auxilia o comproveito. Então, na verdade, Jesus não estava nem um pouco preocupado com a, com a provocação. Jesus estava querendo saber até que ponto precisava ensinar a essa criatura. Né? O diálogo que se segue fez o religioso esquecer o teste inicialmente proposto, deixando-se mergulhar nas águas profundas das verdades superiores para onde o mestre habilmente o conduziu. Aí o senhor o inquisidor, respondendo a Jesus disse: "Amarás ao Senhor teu Deus de todo o teu coração" e então, tal. Ele disse, ele mostrou que ele sabia o que estava escrito na lei, né? Os dois preceitos, amar a Deus e amar ao próximo, que constitui o um mandamento maior ensinado por Jesus, significam dizer aquilo que eu já mencionei aqui, que não se pode verdadeiramente amar a Deus sem amar o próximo. Nem amar o próximo sem amar a Deus. Logo, tudo o que se faça contra o próximo é o mesmo que fazê-lo contra Deus. Quer dizer, quando a gente deixa de amar o próximo, já não estamos cumprindo aquilo que Deus realmente estabeleceu. Quando ele foi incisivo lá, quando ele foi impositivo, né? Agora, fazer o mal ao próximo, então, aí você está ferindo realmente a lei, porque é, a gente costuma aprender com os Espíritos que não basta não fazer o mal, é preciso fazer o bem. Se você, além de não fazer o bem, você ainda faz o mal, você está na na corrente totalmente inversa do que se espera, né? O entendimento espírita de Deus, dos seus atributos e da providência divina, segue a orientação de Jesus que, ao apresentá-lo como pai justo e misericordioso, ensina que não se deve temê-lo, tal como acontecia na orientação mosaica. Na orientação mosaica, Deus era um Deus terrível, um Deus rigoroso, um Deus vingativo, né? E Jesus veio mostrar que Deus não é nada disso. Pelo contrário, Deus é bondade infinita. Entretanto, perguntarás como amarei a Maria, Deus que se encontra longe de mim, né? Aí essa pergunta, essa questão, está sendo feita para nós, né? Cala, porém, as tuas indagações e recorda. E se os pais e as mães do mundo, nós, vibram na experiência dos filhos? Se o artista está invisível em suas obras, mas ele construiu a obra, ele só está invisível naquele momento, né? também Deus permanece em suas criaturas. Lembra que se deves esperar por Deus onde te encontras, Deus igualmente espera por ti em todos os ângulos do caminho. Ele é o todo em que nos movemos e existimos. Então, é a resposta a essa pergunta. Como amarei a Deus que se encontra longe de mim? Ele não está longe, ele vive dentro de nós. Né? Esse entendimento abrange o conhecimento de si mesmo. É, aqui nós temos que fazer um pequeno parêntese porque o espiritismo foi codificado por Kardec na, na segunda metade do século XIX. De lá para cá já correram dois ciclos de 70 anos. No primeiro ciclo foi a divulgação da doutrina. No segundo ciclo foi o, digamos, o momento de nós começarmos a manifestar como praticar os ensinamentos de Jesus que foi o o, o o ciclo do do, do assistencialismo onde das casas espíritas faziam muito muito assistencialismo como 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 foco né não muito ligado à doutrina mas como foco para ajudar o próximo e tal e no terceiro ciclo que começou agora com a virada do século do milênio e Bezerra de Menezes recomenda que nós estamos no ciclo do amadurecimento nós precisamos amadurecer. A doutrina precisa mudar o foco. O foco é dentro de cada um, não é mais para fora. Então, veja bem: o conhecimento de si mesmo, que nós chamamos de autoconhecimento, é a palavra-chave. Por que, que nós temos dificuldades de amar o próximo? Por que temos dificuldade de perdoar? Por que temos dificuldades de ser indulgentes com as diferenças? Por que, que no nosso dia a dia é tão difícil nos relacionarmos com as pessoas dentro de nossa casa? E especialmente dentro de nossa casa, mas muito frequentemente com as pessoas que convivem, na sociedade, às vezes com as quais nem temos contato. Porque não nos conhecemos. Nós somos os grandes desconhecedores de nós mesmos. A gente tem reações, emoções e sentimentos que sentimos, mas não percebemos. E batemos em, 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 a caminhada seguindo em frente sem refletir porque que, é, a gente. Xinga ou faz uma vibração negativa quando um pedestre atravessa a frente do nosso carro, né? Um ciclista que anda na contramão. Estou falando uma coisa que é corriqueira na vida das pessoas, né? E aqueles que são pedestres, quando o motorista não não freia na faixa de, de pedestre e outras coisas mais, a gente briga porque o cara fura a fila, né? Briga no sentido de ficar nervoso, vibrar negativamente. Isso são emoções que nós temos muito comumente no nosso dia, em 12 horas de, de, de vigília, nós praticamos aos montões. E se alguém perguntar, você vai achar que é normal que isso seja, porque é da sua própria natureza. Mas por que, que eu não penso? Por que, que eu fiquei aborrecido quando o motorista não brecou o carro e eu queria passar? Eu podia simplesmente. Ir. Passar pelo momento e não sentir essa contrariedade, mas eu sinto a contrariedade e se eu sinto a contrariedade eu preciso refletir sobre ela, que a partir do momento em que eu começar a entender por que que eu sinto isso ou eu sinto essas coisas eu começo a me conhecer e ao se conhecer você tem a chance de quê? De se corrigir. Perfeito. E cada uma dessas pequenas emoções ou desses sentimentos que nós temos que nós corrigirmos vai começar a nos colocar na linha de no, de acordo de afinidade com o amar a Deus e amar ao nosso próximo. Porque se não fizermos isso, vamos achar que estamos fazendo a coisa certa, quando na verdade não estamos. Não estamos sendo amorosos nem caridosos para com o próximo. E não estamos sendo amorosos nem caridosos para conosco mesmos. Porque não estamos fazendo nada para que possamos melhorar. Percebem? Então essa é a palavra de ordem. Há muitos séculos antes de Jesus, foi perguntado a Sócrates, né? O que é preciso fazer para, para ser um, uma pessoa de bem? E ele já Deus disse conhece-te a ti mesmo, né? Então veja bem, Jesus só reforçou a tese, mas isso já é um ensinamento que o homem tem há muito tempo e apesar dos milênios continuamos fazendo as mesmas coisas. Conhecer implica a pesquisa das causas. A inteligência suprema a causa primária de todas as coisas é Deus o criador. Quer dizer, nós estamos longe de sermos é a inteligência suprema precisamos começar a aprender a nos conhecermos para nos habilitarmos a nos aproximarmos do que Deus pede e quer de nós ok conhecer-nos significa a busca de todos os potenciais de nosso ser compreendendo o uso da razão e a conquista das virtudes realizando o destino na luta permanente pelo autoaperfeiçoamento para bem dirigir esse esforço incessante de cada criatura, o Pai Celestial enviou a humanidade seu Filho, o Mestre por excelência de cada um, o Cristo de Deus, que nos mostra como encontrar o caminho, a verdade e a vida. Não fujamos disso, porque senão a gente não vai estar, é, digamos assim, numa rota muito legal. Amar a Deus, pois compreensão de que o amor puro é o reflexo do criador em todas as criaturas. Brilha em tudo e em tudo palpita na mesma vibração de sabedoria e beleza, é fundamento da vida e justiça de toda a lei. Então, amar a Deus é uma coisa que a gente sabe que tem que fazer. Agora, como amar a Deus é mais importante, porque da nossa atitude, da nossa do nosso comportamento, dos nossos, da nossa maneira de ser, é que nós estaremos realmente nos colocando nesse, nesse propósito, né? nesse objeto. Segundo o preceito, amar ao próximo como a si mesmo, resume a lei de amor, fundamentada na prática da caridade. É a regra áurea da vida. Veja que interessante. Muitos séculos antes da vinda do Cristo, já era ensinada no mundo a regra áurea trazida por embaixadores de sua sabedoria e misericórdia. Convém esclarecer todavia que semelhante princípio era transmitido, mas nem sempre exemplificado por seus expositores. Eles assim diziam: Os gregos, eles tinham como máxima: não façais ao próximo o que não o que não desejais receber dele. Os persas: fazei como quereis que se vos faça. Os chineses, o que não desejais para vós, não façais a outrem. Os egípcios, deixai passar aquele que fez aos outros o que desejava para si. Os hebreus, o que não quiserdes para vós, não desejeis para o próximo. Os romanos, a lei gravada nos corações humanos é amar os membros da sociedade como a si mesmo. Com, todavia, com o mestre, a regra áurea é a novidade divina, porque Jesus a ensinou e a exemplificou. Não com virtudes parciais, mas em plenitude de trabalho, a abnegação e amor, a claridade das praças públicas revelando-se aos olhos da humanidade inteira. Isso está no livro Caminho, Verdade e Vida. É a mensagem de Emmanuel. Veja que todos... Os povos da antiguidade, os principais povos da antiguidade, já tinham essa máxima como uma referência, essa chamada regra, regra áurea ou regra de ouro, né? Ou seja, se você quer ser feliz, não faça o outro que você não quer que ele se vos faça, né? Ou podemos inverter, não, é, não faça nenhum mal, ou não, não faça, não faça o mal que você não queira receber, né? Então, veja bem, amar o próximo é só isso. Concordam comigo? Ah, mas eu não vou perdoar ele. Então você não consegue se perdoar. Porque se você consegue se perdoar, você consegue perdoar o outro. Aliás, a respeito de perdão tem um conceito que eu acho interessante. Quando a gente perdoa, a gente faz bem para quem? Para nós mesmos. Se o outro aceita o perdão, se o outro acha graça, se o outro faz blagda, isso é problema dele. Agora, se você não perdoa, você é que vai ficar com aquela dor permanente, manifestando, né? A gente precisa aprender que o, o, o ódio, é, nas suas mais diversas gradações, ele atrela as pessoas. O amor vincula as pessoas. O cara que odeia alguém, ele tá com esse alguém sempre na cabeça. Já o amor liberta. Você não precisa estar vendo a pessoa que você ama. Você ama em qualquer circunstância, ela estando perto, ela estando longe, né? Então, a gente devia sopesar essas vantagens e desvantagens e procurar o um lado que é melhor, é um, é, um, é um bom negócio, né? OK? Pelo menos nossa nossa razão de, de, de encarar as coisas da vida, né? Muito bem, mas o que significa amar ao próximo como a si mesmo, né? Amar o próximo como a si mesmo, fazer pelos outros o que quereríamos que os outros fizessem por nós, é a expressão mais completa da caridade, porque resume todos os deveres do homem para com o próximo. A prática dessa máxima tende à destruição do egoísmo. Quando a adotarem para a regra de conduta e para a base de suas instituições, os homens compreenderão a verdadeira fraternidade e farão que entre eles reinem a paz e a justiça. Não mais haverá ódios nem dissensões, mas tão somente união, concórdia e benevolência mútua. Então, veja bem, é, é lógica pura. Né? Isso não é nem religiosidade, isso é lógica pura. É a gente compreender que amar o próximo é uma necessidade, porque só só precisa de ingredientes que a gente pode fazer. Só não fazemos porque ou não estamos interessados, ou porque ainda ignoramos a sua real validade, ou porque não queremos, né? Aí Jesus finalizando a lição diz Faze isto e viverás, né? Jesus elogia o doutor da lei, o conhecimento que ele tinha da Torá, mas exorta-o a vivenciá-lo quando afirma, faz isso e viverás. O mestre demonstra, olha, nós estamos para, para a lição da noite como o, o doutor da lei está para Jesus aí, né? A gente, na verdade, sabe o que tem que fazer, mas nem sempre faz. Não estou sendo. É, não estou fazendo julgamento de ninguém, eu, eu sou o primeiro a me incluir nesse processo. Tá? O Mestre demonstra de maneira fraterna que ter conhecimento dos preceitos divinos não é suficiente para ganhar a vida eterna. É preciso vivenciá-los. Este deve ser também o nosso esforço cotidiano. O discípulo de Jesus, porém, Aquele homem que já se entediou das substâncias deterioradas da experiência transitória, ou seja, aqueles espíritos que já se cansaram de passar aborrecimento na terra, ele pede a luz da sabedoria a fim de aprender a semear o amor em companhia do Mestre. Isso é o que a gente precisa pedir a Deus: tá? a luz da sabedoria. E aí Deus vai certamente nos ajudar. Agora, pedir que ele acenda a luz para que a gente enxergue vai ser difícil. Né? Vamos criar essa luz. Nós somos luz. O espírito que somos é energia. E a manifestação mais pura da energia é a luz. Né? Ele, porém, querendo justificar-se a si mesmo, disse a Jesus: E quem é o meu próximo? Pois é, no geral, esta é a posição mental do homem religioso se abrindo para as verdades espirituais, ao despertar do sono da prática ritualística, reconhecendo ser ela estéreo e sem sentido. Na verdade, a pergunta aqui é como se ele tivesse pedindo uma ajuda a Jesus. Pô, tudo bem, mas quem é o meu próximo? Porque é uma pergunta que todos nós fazemos. Né? Quem é meu próximo? É meu pai? É meu irmão? É meu filho? É minha mãe? No meu momento presente, o meu próximo são todos vocês que estão aqui nessa sala. E o de vocês também. Embora não tenha ninguém da minha família aqui. O próximo são todos os sete bilhões de seres humanos que convivem conosco neste planeta. Sem distinção. Ah, você diz: mas e aquele cara que fica lá na quadrilha? Das drogas. Vamos lembrar que Jesus disse: enquanto houver uma ovelha desgarrada, haverá um pastor à sua busca. E muitos cristãos, sejam espíritas ou não, acham que essa ovelha desgarrada vai ser encontrada até o final da nossa vida. Mas não é isso que Jesus está falando. Jesus diz o seguinte, enquanto houver um espírito em evolução desgarrado, haverá um pastor à sua procura. Se nós estamos encarnando há milhares de anos, ainda reencarnaremos milhares de vezes, para que nós sejamos considerados ovelhas não mais desgarradas. Ovelhas que, né? Aquele que... que ou aquele que já se entediou das substâncias deterioradas da experiência transitória. Quando nós can nos cansarmos de reencarnarmos e não ver resultado, nós vamos fazer do um tudo, para que possamos alcançar a luz da sabedoria. Porque esse é o nosso propósito. Né? Não tem jeito. Nós. Se nós não tivermos essa convicção, certamente estaremos remanchando, estamos repetindo de ano toda hora. No geral, esta é a posição. Bom, assim, se nos deparamos com tais companheiros em nosso caminho, devemos exercitar, como Jesus, a tolerância, uma vez que o despertamento espiritual nem sempre se realiza. Abrupto, mas aos poucos. Então, veja bem, como, como é, medida de caráter é, provisório, nós podemos usar a tolerância. Se conseguirmos ser tolerantes com a maioria das coisas que as outras pessoas, que o nosso próximo faz, com certeza nós já estaremos. Conquistando um grande galardão. Porque ser, mesmo ser tolerante não é fácil. O que é tolerância? Tem alguns espíritos que estão falando em alteridade. Alteridade é a capacidade que o ser humano tem de conviver com as diferenças. É? Ninguém, nós somos singulares. Não existe no universo conhecido, e talvez no outro universo que só Deus conhece. Ninguém igual a nós. Não tem ninguém rigorosamente na obra divina que seja um duplo, que seja um clone, não existe isso. Por que insistirmos em não respeitar as diferenças? Se nós somos diferentes de todos os outros que estão à nossa volta. Compreende? Muito bem. Agora, é aquela, aquele amar ao próximo com todas aquelas, com aquele rigor, vai vir aos poucos. Vai ser produto das nossas é experiências. Que, é que nem aluno de matemática, né? O professor ensina a fórmula, o cara aprende na hora. Mas se ele não for para casa e não exercitar, não fizer repetição daquilo, ele não fixa. Assim somos nós. Precisamos curtir as virtudes, mas repeti-las, experimentá-las tanto quanto possível. Existe a tolerância na base de todo o processo efetivo. Todas as bênçãos da natureza constituem larga sequência de manifestações dessa abençoada virtude que inspira a verdadeira fraternidade. Assim, a tolerância não é conceito de superfície. É reflexo vivo da compreensão que nasce, límpida, na fonte da alma, plasmando a esperança, a paciência e o perdão com o esquecimento de todo mal. Então se nós conseguimos praticar a tolerância, com certeza estamos no caminho de conquistar as virtudes mais importantes que fará de nós seres melhores, que é o que todos nós almejamos. E para finalizar, acho que sim, né? Logo pedir que os outros pensem com a nossa cabeça, seria exigir que o mundo se adaptasse aos nossos caprichos. Quando é nossa obrigação adaptarmos a ele com dignidade e dentro da firme disposição de ajudá-lo. A providência divina reflete em toda parte a tolerância, sábia e ativa. Deus não reclama da semente a produção imediata da espécie, a que corresponde. Dá-lhe tempo para germinar, crescer, florir e frutificar. Não solicita o regato improvisado a integração com o mar que o espera. Dá-lhe caminhos no solo, ofertando-lhe o tempo necessário à superação da marcha. Assim também, de alma para alma, é imperioso não tenhamos qualquer atitude de violência. Mensagem de Emmanuel no livro é, Pensamento e Vida. E é essa mensagem que eu trago para vocês. Espero que vocês tenham agregado à sua compreensão sobre o mandamento maior alguma coisa importante. Espero que eu possa ter trazido verdadeiramente um, uma luz adicional ao conceito puro que a própria frase deixada por, por Jesus nos traz. Então, é preciso que nós realmente deixemos de, de formalidades deixemos de fazer as coisas porque ouvimos dizer ou porque alguém nos falou e pratiquemos o amar a Deus e ao próximo como a si mesmo é, verdadeiramente vou é? uma outra frase só para encerrar eu estou no meu meio minuto final é, Lázaro diz o seguinte o homem e aí ele está se referindo ao gênero humano não ao, ao homem só ao homem ao é homem e a mulher o homem que cumpre o seu dever ama a Deus mais do que as criaturas e a si mesmo e as criaturas mais do que a si mesmo o homem que cumpre o seu dever ama a Deus mais que as criaturas e as criaturas mais do que a si mesmo. Então, ele nos coloca no na raiz. Coloca Deus no alto, coloca as criaturas de Deus e nos coloca no pé. Se nós compreendermos isso, nós conseguimos entender que o próximo é mais importante do que eu. E isso não me diminui absolutamente nada, porque o em linhas gerais, se ele fizer a mesma coisa, ele também vai me, me colocar mais importante do que ele. Percebem? Compreender Jesus é lindo, é maravilhoso. Eu fico feliz por ter a oportunidade de transmitir a vocês algo nesse sentido. Muito obrigado. Que Jesus os abençoe e que eu quero estender o meu cumprimento a vocês por estarem esta noite nesta casa com Cristãos que buscam a verdade e o crescimento. Ok? Que a paz de Jesus esteja com todos.